que a felicidade é tão incerta, que ela seja incerta num lugar. Barmandinho é um terror, né, meu? Eu fico no horror com esse louco, né? É um poeta, né, meu? Não tem que não goste do louco. O pinta é a fuder. Ô, meuzinho, eu tô me largando lá pra Tubarão com meus bruxos aqui de Floripa. Vou ver se pega um corpinho hoje lá. Vamos ver, né, meu? Vamos pra cima, Grêmio!